abrir a caixinha? Ah, vou até fechar meu olho, comadre. Ó. Deve ter muito dinheiro. Tem dinheiro, tem dinheiro. Deve ter dinheiro que eu vou pra fazer de família. Vai pagar a passagem, sim. Calma, gente, calma, hein? Vou abrir, hein? Abre! É um, é dois, é três. Abre! Abriu! Não consigo imaginar. Abriu, comadre. Eu abri, comadre. Tô abrindo. Olha, comadre. Ai! Ai! Como é que pode isso? Hoje de manhã essa caixinha tava cheia de dinheiro. Comadre, eu já tava vendo. Eu no Brasil, comadre. Eu já tava vendo o carro da galinha passando, o carro do ovo gritando. A galinha chorou! Tá bom, Terezinha. Não chora, dona Jo. Vai ficar tudo bem, eu vou fazer o seguinte. Eu tenho responsabilidade porque trouxe vocês aqui pra minha balásia e agora eu vou levar todas as brasileiras de volta pro Brasil. Como? Eu não sei, mas eu vou dar um jeito. Fica quieto. Terezinha. Comadre, ele não tem responsabilidade com a vida dele, vai ter com a nossa. Não confia nele, que a gente confia nele, a gente vai ficar na rua. Eu não confio, mas a primeira coisa que a gente tem que saber é quem pegou esse dinheiro. Quem? Quem? Quem, comadre? Quem? Quem é que faz merda aqui dentro dessa casa? Quem? Quem é que faz cagada aqui dentro dessa casa? Quem? Tua filha e Ferdinanda. Maravilhosa. A gente não tá aparecendo na promoção de shampoo quando vem com condicionador? Ok. Mas eu tenho uma dica de saúde pública pra você que tá aí borocochôzinho, que você tá tristinho em casa, tá? A dica é que vai te ajudar muito. Tome um banho, não é não, Jesse? Sim. E não é um banho de descarrego, como vocês estão pensando, não. É um banho de loja! Ué, mãe, porque você não tem criatividade nenhuma, sempre põe a mesma senha. O quê? Meu aniversário. Meu nome é Decepção. Ana Catarina? Vai acreditar em Tereza, mãe? Fica acusando os outros sem nem ter prova. Isso é um absurdo. Agora tu vê que eu não tenho... Como que eu não tenho prova? As duas bonitas aí, ó, toda arrumada lá. Ainda se exibindo na nossa cara com uma... Cheia de joia! A outra com o anel, ela tá com a bolsa aqui na nossa cara, comadre. Eu não tenho prova? A gente quer saber, era melhor a gente ter entrado pelos fundos, sabia? Pra não passar por esse tipo de constrangimento aqui, Jéssica. Me fala aqui, vocês gastaram o dinheiro todo da caixinha? Pra vocês não ficarem pensando que a gente é totalmente ruim víbora, tá? Temos aqui presentinho não, pra vocês. Antes, você vai lá e você vai devolver tudo! E vai trazer o dinheiro. Não tem como devolver, Tereza! Os árabes não aceitam devolução, é outro tipo de cultura. É outro lugar que eles não aceitam, cara. E outra coisa, a gente só comprou itens de extrema necessidade. Aqui, bolsa da Balenciaga, é várias coisas, joias, entendeu? É isso, cara. Coisas de primeiros socorros. Fica, vocês esqueceram que a gente passou a temporada inteirinha juntando dinheiro pra voltar pro Brasil? Esquecemos. A gente esqueceu, a gente só lembrou agora, né, Jéssica? Você falou. Comadre, deixa eu ver quem trouxe. Aqui, deixa ó. Deixa eu ver. Eu não quero. Ai, que gracinha, comadre. Olha ali, viu? Ai, que gracinha, gente. Né? Ai, que gracinha. Olha, adoro assim, ó. Eu adoro quando ela fica atrás chupando manga. Comadre,
Depois desses presentes que elas trouxe. Elas trouxe presentes, nós temos que perdoar. Como que eu vou perdoar isso que eles fizeram? Pegaram dinheiro e como é que a gente vai voltar pro Brasil? Como? Vou falar uma coisa aqui pra vocês, tá? A Nádia está correndo risco de ser presa e esse palácio aqui vai ser confiscado. Via! A Nádia vai ser presa pelo Butantan das Arábias. Gente, como é que é isso, pelo amor de Deus? Eu não posso ficar sem esse palácio. Isso aqui me rende várias posts, várias postagens como princesa. E se a gente ficar na rua, a gente pode pegar uma tempestade de areia. Imagina, virar Ferdinando a Milanesa, que horror. Gente, que horror. Olha, Bebeto é que foi esperto, viu? Pegou o dinheiro da aposentadoria dele inteiro, comprou uma passagem de navio e foi embora. Me ofereceu uma carona e eu não aceitei. Tu tá maluca? Tu queria ir igual sardinha em lata lá embaixo, igual esforo. Tu queria ir com ele, com Lacraia, com o Santos e com o Regileu, apertadinho com a Yolanda? Comadre, é melhor tu ir dentro da lata e tu mesmo se despachar pelo correio.